pedindo aqui pra contar uma coisa pro Rafa, que eu, na hora que eu vi ele entrando, sim, a gente não, eu não tinha falado isso antes, mas eu, de verdade, sim, eu já trabalhei como modelo vivo. Mentira, Mônica! É sério. Eu fiz faculdade na Unicamp. Ah. Aí eu fiz artes cênicas. Sim. E tinha o Instituto de Artes, que tinha o curso de artes plásticas. Uhum. E aí os atores e bailarinos, vários de nós, a gente conseguia tirar um dinheirinho posando pros estudantes de modelo vivo. Que legal, cara! Eu já vi isso tanto em filme e não sabia que era no Brasil merreca, também rolava. Era muito pouco dinheiro. Mas tipo, você lembra o merreco quanto? Ah, era uns 30 conto. Ah, então figuração e malhação. Praticamente é. Ah, tá bom, tá bom. Chega uma hora que você vai doendo, porque você tem que ficar parado. E um pouco constrangedor, porque tá sem roupa, o pessoal te olhando. Nua? Era nua. Gente, era nua. Do céu! Era nua. Fez graças muita... a Deus que nunca apareceu nenhum quadro desse por aí. É verdade, alguém tem uma muniquiose. Quem tiver, continue guardando. Galera, isso agora vai pra, vai pra esses sites de vendas de colecionadores. De colecionador. Quem colecionaria isso? Ué, quadro de artista, do que ganhou, do que assinou, de camisa de futebol, não sei o quê. Muniquiose, quem pintou. Ih, vou te falar a real. Isso deve estar valendo lá pros 40, 50 reais, hein? Mentira. Não, não, não. Mil. Falei errado. Eu vim aqui achando que eu ia não, ser ela é muito enaltecida. Maravilhosa. Não, olha, essa pessoa me viu no camarim, me deu um dos abraços mais legais que eu já ganhei na vida de pessoas que vêm pro meu programa, que a maioria faz assim, ó, daqui a pouco tô lá. Pra entrar, você não, você... Ei! Essa foi uma indireta pro Helder Rodrigues! Helder! Brincadeira, todos os convidados dessa temporada estão incríveis. Eu fazia contorcionista, né, como uhum. eu te falei. E aí eu quis fazer um número que eu ficava dentro de uma caixinha. Aí um bêbado entrava, o ator, né, fingindo bêbado, fingindo claro. Bêbado, graças então a Deus. Eu pensava, via aquela menina ali, aquela boneca, era uma boneca de pano. Você fazia boneca de pano. Toda mole, aquela coisa maravilhosa. E aí eu fui fazer, só que eu não tinha experimentado a roupa. Ah, que não, eu mesma confeccionei, é. Com a touca fechada toda de pano, que eu peguei uma fronha. E eu mesmo confeccionei, eu não experimentei. É, aí pintei a fronha, a cara toda, botei a roupa toda fechada só aqui dentro, ó. Trancada na caixinha. Que acho que era menor que isso aqui, ó. Se eu entrar aqui, não era. Era menor que isso aqui. Mentira, Flávia. Sério, Flávia? Era muito pequena a caixa. Aí, quando o menino me tirou a boneca de pano lá de dentro, jogou pra cá, jogou pra lá, jogou pra lá, jogou pra lá, tranã. Aí bota a boneca em pé. Aí, aplauso. Aí, nessa hora, eu falei, onde eu estou? Entendeu? Na hora do aplauso. Eu tava desmaiado o número inteiro. Amigo, é verdade, tá? É verdade. É verdade. E posso te falar? Foi a minha única apresentação no circo, foi essa. E você nem viu acontecer. Não. Amor horrível, tá? Da onde nasceu? De onde surgiu? A Wanda da Van. A Wanda da Van era uma personagem que eu fazia nas festinhas. Chegava 3 horas da manhã, eu falava assim, gente, eu tenho que ir embora. Que amanhã eu tenho que ter um musical pra fazer. Amanhã eu tenho que ir embora. Aí o pessoal pode falava, ah, você trabalha com musical? Ela fala, trabalho. Eu trabalho com Miguel Falabella, Cláudia Raia. Aí você faz o quê? Eu faço transporte. Eu trabalho com van. Eu tenho que ir embora, que amanhã eu pego todo mundo. Eu passo em Madureira, Nova Iguaçu, Búzios. Vou pegando todo mundo e deixo no teatro. Aí o que, que aconteceu? Paulo Gustavo falou, Flávia, faz essa personagem. Abrindo minha mãe uma peça no Dia das Mães no Canecão. Claro. Meu Deus, falei, que Gustavo, calma aí. Ai. Minha mãe uma peça já era uma peça bombada. Sim. Paulo Gustavo já tinha sido indicado ao Shell, sei lá o quê. Eu falei, amigo, num palco onde pisou Maria Bethânia, Chico Buarque. Meu Deus. Eu vou pegar a personagem que eu faço na festinha e meter. Ah, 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 como ela é engraçada. Ei. Falei, amigo, não dá. Mas aí ele falou, não, vamos comprar uma peruca. Fomos no Rio Sul, comprou uma peruca. Flávia? Aí no dia da manhã, uma peça, antes da peça começar, eu vi lá da plateia. Dá licença, Cristantinho. Desculpa atrapalhar aqui o chat de vocês, Cristantinho. Dá licença, Cristantinho. Por favor, levanta a van, dona Marlene. Marlene, irmã de Marluce, veio comigo de van, pegou a van no Meia. Marlene, tudo bom, Marlene? É, Charme, de Marlene, ficou na van. Tem Marlene. Aí eu fazia, eu falava. Trabalhei com Paulo Gustavos. Trabalhei. Aí fazia. Paulo Gustavos. Paulo Gustavos. Aí fazia o número de plateia e passei a abrir o espetáculo dele durante 7 anos. Minha mãe, a peça, imperativo, online. Nossa, que privilégio, que sorte. Eu fazia esse númerozinho. Cara, virou uma personagem incrível, maravilhosa. Vinicinho, começa agora o nosso Mímica com Roupa de Palhaço. Mímica com Roupa de Palhaço. Se liga. Aí, Flávia, você vai tentar adivinhar o que, que a gente vai estar fazendo aqui agora. Tá. Nós vamos fazer agora! Adoro! Oh, foi! Ah, não! Ah, não! Gente!
Engolidor de espada! Tamo bom nisso, né? Tamo bom. Eu pensei nisso na hora. Botou a espada assim, junto. Amigo. Não é assim que engole a espada, não. A espada desce pra cima. Não, não. A espada... Ah. É, aí, entendeu? É isso aí. Atriz, apresentadora, repórter. Como é que começa isso tudo? É vendendo cerveja. Sério? Lá em como eu falei, eu sou de Ribeirão Preto. Aí tem dois times de futebol. Os dois não vão muito bem, mas tem dois. Ah, tem dois que lá. É o Comercial. Sim. E o Botafogo, que é o Botinha de Ribeirão Preto. Botinha de Ribeirão. E quando eu era criança, o meu pai era eletricista. Ele fazia iluminação, enfim, a parte de eletricidade do campo. Só que o time era muito pobre. Então, como não tinha dinheiro pra pagar ele, eles falaram, ó... Vem já aí cerveja no campo. Ah! E ideia aí... do teu pai, vende cerveja aí. É, aí eu vendia cerveja no campo de futebol. A gelada, cerveja, cerveja, molequinha de cerveja! Eu fazia assim, cerveja. Tadinha. Quase que as pessoas perguntavam assim, que você tá falando, minha filha? Eu era, olhava assim, magrinha. Uma cerveja aí. Eu era... Era assim. Era bem assim. Vou falar sobre o Paraguai, que eu tava lendo sobre essa história, parece... É surreal. Ah, minha família foi fazer aquela viagem pra conhecer Foz do Iguaçu, ir lá no Paraguai comprar as coisinhas falsificadas e tal. Isso, eu fiz. Aí, estamos lá no Paraguai, tinha 7 meses. Aquelas galerias de coisa falsificada, um monte de box e tal. Aí, uma senhora me viu no colo da minha avó. E falou assim, ai, que bonitinha, posso pegar? Ai, que medo. Aí a minha avó tava conversando com ela. Não. Deixou ela me pegar. Nisso, foi uma questão de segundos. Aí a minha mãe, que tava com a minha irmã menor aqui, maior que eu, mas enfim, pequena, falou, mãe, cadê a Mônica? Aí a minha avó falou, tá aqui. No que virou, no... Para, Mônica. Bomba ninja, sumiu a criança. Para, Mônica. Sumiu, a mulher sumiu comigo, desapareceu comigo. Aí, nisso, minha mãe já desmaiou. Meu pai já veio de não sei de onde, já começa a gritar, não sei o quê. Aí já chama a polícia. E aí, o meu pai, ele viu que só tinha uma saída no lugar. E ele tava olhando pra lá, então ninguém saiu comigo. Ele falou, ela tá aqui dentro. Aí, enquanto chamava a polícia, ele começou, por conta própria, a pular os balcões de cada box e olhar no depósito. Passou um tempinho bom. E aí, sei lá, na quinta loja, ele me achou... Eu tava no meio de um monte de caixa, dormindo, com outra mantinha já. Tinham trocado minha roupinha. Tu já tava de roupinha trocada. Tava a moça falou, gente, eu não sequestrei, eu dei um banho, tava fedendo a criança. Eu só dei um banho, tá? Imagina. Tô devolvendo aqui. E sabe o que eu fico pensando? Pior se teu pai pegou outra criança. Que é a filha do dono do negócio, nem era você. Existe uma mãe paraguaia hoje contando a história. Eu tava vendendo roupa, né? Entrou um senhor, levou minha filha e correu. Meu Deus, Mônica. Posso, te sequestraram. Mamacita, eu estou a casa. Calma, mamacita, eu sou paraguaia. Eu sou paraguaia. E sempre tem uma necessidade de comprar produto falso? Sim. O seu espanhol consegue ser melhor que o seu inglês. Sim, meu espanhol. É impressionante. Esse eu estudei. Olá, como está? Muito bem? Seja assim. Sim, só está muito bem. Nós todos estamos aqui assistindo com esse programa para elas. Eita! Eita! Não sei porque eu acho que no espanhol tem essa dança. É flamenco. Ah, é flamenco. Não, é fluminense. Pô, eu sou tricolor. Escuta! Eu vou contar umas histórias da Flávia. Tá. E aí ela vai dizer... Se é verdade ou se é mentira. Isso. Aí, se você errar, você vai pra lâmina. Tá. Se você não errar, nada acontece. Tá. Não tá bom? Bombeiros estão aí, né? Tá. Ali, rapaz ali. A Flávia ficou 3 horas na fila pra pedir autógrafo do Patati Patatá. Fiquei. 3 horas na fila. Aí eu fui, verdade. Aí eu vi o circo do Patati Patatá. Olha que eles nem eram tão famosos, não. Lá em, sei lá, um lugar do Rio que eu fui dirigindo de carro. Mentira! Amor, tô te falando. Essa história é mentira. É verdade ou mentira, Rafa? É mentira. Com certeza absoluta. Mentira. Graças a Deus! É mentira. É mentira, é mentira, é mentira. Próxima! Protege-me, Deus. Ó Deus, tu és o meu Deus forte.
já esqueceu o texto no meio de uma peça e fingiu desmaio. Verdade. Conta essa história. Porque o que aconteceu? Eu tava fazendo teatro lotado, 350 lugares. Eu falei assim, gente, eu não lembro. A gente, ator, tem uma coisa muito louca na cabeça, que a gente já falou um texto pra vocês. E a gente, às vezes, tá pensando na cozinha, no ovo que vai comprar, outra coisa, mas tá fazendo a peça. Aí só que chegou uma hora que eu falei assim, gente, eu tenho que caminhar pra lá, o que é que eu falo mesmo? Aí tava falando o texto, falando, o que é que eu falo mesmo? Eu falei, vou desmaiar. E, bum, desmaiei. Verdade, verdade. Quando eu voltei, eu já sabia o texto. Verdade, verdade. Mentira! Não. É mentira, Rafa. É sério, é mentira mesmo? É mentira, eu inventei, é mentira, eu inventei, real. Serra, serra. E agora eu quero... Deus tá vendo, tá? Só um pouquinho. Ai, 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 ai. Que isso? Tá bom, tá bom. Meu Deus. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Cacete. Tá tudo torto, coitado. Mais uma. Eu tô adorando, mas é bem legal. Deu aula de palhaço pro Rodrigo Hilbert. Dei. Mentira! Dei aula de palhaço pro Rodrigo Hilbert, cara. Ó, a Globo tinha um negócio de reciclagem de atores. E aí os atores que eram contratados da casa faziam aula comigo. Isso é muito falso. Dei aula pro Rodrigo Hilbert, Ricardo Pereira. Tô falando sério, cara. E, só que eu não via muita televisão. Ele chegou lá um dia e falou assim, ah, é aula de palhaço? Eu falei, é. Eu vim do sítio e eu tô um pouco atrasado porque os gêmeos acabaram de nascer. Eu falei, que gêmeos? Quem é esse cara? Aí ele falou, é, Ananda. Eu falei, quem é Ananda? Aí depois eu fiquei sabendo que ele era o Rodrigo Hilbert. Foi meu aluno. Sério? Sério. Verdade. Verdade. Só que você falou que era mentira. Eu falei primeiro o quê, Tamires? Mentira. Você não quer verdade. Não empurra mais não, Tamires. Agora é sério é mesmo. É só um agora, pouquinho. Sem brincadeira que não tem necessidade. A plateia é quê? Vai. Ai, eu amava tanto vocês. Ai, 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 ai. Tamires. Vem um pouquinho pra cá. Ai, ai, ai. Só pra ter certeza que cortou. Ai. E... Ah. Ih, meu Deus. Desmaiou. Tamires, tá doendo muito. Meu Deus. Meu Deus. Dando muito. Tadá! O certo na bote! Meu Deus, Tamires! Para. O que aconteceu? Ué, você errei. Tá, me coloca de volta. Como assim? Vai pro break, pessoal, e a gente volta. Me coloca de volta. Opa. Vai pro break! Eu só assisti na dividir. Comercial, me bota de volta, por favor. Eu só aprendi a dividir. Não, me bota. Tá, me bota.